Gente, eu tô assistindo, então ignore. É, tenho mais alguns presentes do Dia das Crianças pra mostrar pra vocês. Porque no Dia das Crianças vai ter um presente exclusivo pra vocês verem, né? Não posso contar qual. A primeira coisa é essa Barbie linda, bem bonitinha. Eu nunca tive uma Barbie dessa cor. Eu achei ela muito linda. O cabelo dela é muito lindo. E ela vem com essa tiarinha e com esse colarzinho muito lindo, ó. Que a gente ficou muito bonito. E esse colarzinho, ó, assim, muito lindo. É, eu acho ela muito linda por conta dos olhinhos, da boquinha. E do cabelo dela e da cor dela. Eu acho ela muito linda. Não dá 10 pra você gastar. É, a próxima que é... esse negócio aqui que eu não sei o que que é. É um negócio de soltar bolinhas de abelhinha. Muito bonito também. O próximo é essa bolsinha de... é... negocinho do mapa. Ela brilha, gente, ó. É muito linda e tem esse nome aqui que eu não sei qual é. Eu sei qual é o nome. E a outra é esse negocinho aqui. E tem outro estrojo. Tem outra coisa aqui. Deixa eu abrir aqui pra vocês verem. A outra coisa que é. Prontinho. Já tirei essa bolsinha aqui. Ela é muito bonitinha, de corujinha. Muito linda. Eu achei ela muito linda. É, o que tava dentro dessa bolsinha era essa aqui, ó, gente. Um tojinho da Peppa Pig. Muito linda. Ó, Peppa Pig. Transparente. E o último é essa escova aqui de cabelo azul. E com perseguida. A linda demais. Muito linda. E essas aqui foram os presentes de hoje que eu ganhei, ó. Tá. Então, todos eles. E foi isso. Tchau, gente.